Trocadalho. Que já entrou no combate? Eu já. Cadê, mano? Tá, parece. Pronto, a gente é da mesma equipe, cara. Eu sou o azulzinho. Ou sempre o vermelho inimigo? Como que funciona? E tem aquela memória aqui. Vermelho é inimigo. Vermelho é seu inimigo. Ah, não, mesmo, os dois times sempre vai ver vermelho, né? Cadê você? Isso. É Thais. É aquela mesma fase lá de. Não, não é essa fase não. Cadê tu? Vou entrar na da puta. Foi a última que nós estávamos jogando agora. Ainda não. Foi. Filha da puta. Pronto, já nasci, mas já. Caralho, velho. Cada um. Como que tá vocês aí? Cada um lag aí não. Dá uns lag aqui, né? Como assim? Tá meio legado por causa disso. Entrar no campo de batalha. Caralho, os caras têm que arma muito sinistra. Já matei dois. É, já matei uma vez. Nem sai aqui. Ah, o meu jogo não tá aparecendo na mira. E agora? Ah, acho que eu vou cair de novo. Ah lá, os caras tá tudo. Ah, eu vou cair de novo, mano. Caralho! Vocês estão jogando aí? Eu tô. É, eu caí de novo. Eu tô agora. Caralho, velho. Toma, matei um. Tem poderes, né, que você falou, né? Tem. É o F. Caralho! Antes não tinha. Matei dois. Quando eu tava jogando com vocês, tinha poder ou não? O poder e granada é a mesma merda ou tem que carregar alguma coisa pra. Não, poder é uma coisa, granada é outra. Mas tem que ter. Como que usa o poder? Tipo, só apertar F ou tem que. F e tem o V também. Pode ir, tem dois. Tá que o pariu. Nossa, é muito ruim os comandos aqui nesse jogo. Tipo, o FV é mó longe de você apertar. Caralho, meu jogo tá. Caralho, filha da puta. Zou, jogo. Meu jogo não tá abrindo. Tá, entra de novo, mano. Puta que o pariu, filha da puta. Não, ele não tá abrindo. Essa bosta. Caralho, é muito frenético essa porra. Né? Porra. Granada! Bora, jogo. Toma, matei de granada. Double kill. Toma, double kill. Porra, avancei pra caralho. Teu áudio aí, mano, tá saindo meio bugado. Fernando. Meu? Aqui pra mim tá saindo meio bugado. Pode ser a internet. É, meu jogo não vai. Engraçado. O quê? Não, tem hora que eu solto o poder, tipo, quando, dependendo da área do cenário que eu solto F. Ou tem que matar algumas vezes pra soltar poder? Qual é o critério do. É, né? É instantâneo, não. Tem que esperar. Kill! Caralho, matei. Double kill! Nossa, toma! Matei dois. Acho que meu jogo não vai, não, hein? Eu acho que não já tem muita gente na sala, não. Deve ter, mas meu jogo nem abre aqui. Ele desistiu da vida, ele não quer abrir. Toma, cara. Caralho, matei de granada. Caralho, de granada, mano. Não, mas matei de granada. Matei o cara. Toma, otário. Porra. Nossa, tu tá frenético aqui, velho. Pô, pronto, tomou tá assim. Tá frenético. Sai daí, ô pau no cu. Caralho! Headshot!
Caralho. É, não vai. Matei 9 pelo menos. Olha. Caralho. Toma, otário. Porra. Caralho, velho. Foi. Morri aqui. O negócio é nascer e já jogar granada, né? Porque já tem tanta gente nessa merda. Caralho, sai daí, filha da puta. Matei. Quase que eu mato na granada. Lá vai, bomba! Matei um otário. Boa, apareci. Filha da puta, não é que tá jogando granada. Caraca, mas é muito ruim essa granada aqui. É nada? Pô, mas dá pior ruim, eu digo de apertar o G, sabe? Ah, aí sim. Até você apertar tipo, o cara já matou já. Não, mas é muito longe o G do... Tipo, no PlayStation, sei lá, você aperta o R1, R2, sei lá, ou qualquer botão daí. No aqui só se fosse um mouse de 5 botões, sabe? Acho que isso. É o mouse gamer. É. Eu apertaria tipo no, com o dedão, né? Não com. Caralho, meu jogo desistiu da vida. Mudando pente. É o pente. Sai, ah, caralho. Puta que pariu. Tenta reiniciar com o PC, mano. Tenta reiniciar o PC se ele não quer entrar. Filha da puta! Tu... Caralho, tô vivo! Ai! Que delícia! Acabou! Vai! Vai! Viu. E é isso aí. Gostou do vídeo? Faça que nem a Quiet e dê um like e veja o recado dos nossos amiguinhos. O papo vai ser reto, vai ser dado agora pra vocês. Se inscreve aqui no canal do Trocadalho. Trocadalho. Trocadalho pra quê? Aí galera, se inscreve lá no canal desse arrombado baixinho aqui, ó. Trocadalho o nome dele. Trocadalho, você ganhou meu respeito quando você citou Hermes e Renato. Quem não conhece Hermes e Renato, gente, por favor, né? Vocês precisam aprender a gostar mais de batata e mais de estudar. Trocadalho. Ai, que delícia.